Fala galera, Marcel aqui fazendo mais um FTV bacana. Pessoal, hoje eu estou num local muito bacana aqui. Estamos aqui num restaurante, um barzinho aqui. Estou aqui com alguns amigos. Marcel gravando aí, ó. Christian, nosso drone. Ó, o Ivens. E aí, aconteceu, Ivens? Está acontecendo, estou pulando. Olha lá. Processo pulando. E hoje, galera? Hoje o nosso destino vai ser lá, ó. Você consegue ver, ó? Tá vendo? Lá naquelas torres lá. A ideia é passar, olha que represa linda. Olha essa represa que bacana. Pessoal pescando ali, ó. O lugar realmente aqui muito bacana, um dia ensolarado. Estou com os amigos novos aqui, ó. Wellington. Tudo bem? Tereza. Tereza. Otávio. Otávio. Encontramos o pessoalzinho aqui, ó. Tudo pra tudo fazendo um voo. Né? E comendo um peixinho. É. Beleza? Fique aí que vocês vão gostar do vídeo. Abraço. Olá pessoal, Marcel Jurado com mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje vou mostrar uma construção surpreendente que existe na Serra da Cantareira. Até bem pouco tempo atrás, eu não imaginava que pudesse haver algo tão grandioso assim aqui no Brasil, galera. Estão curiosos? Então embarquem comigo neste voo que mostrarei com detalhes essa construção. E começar, essa aqui é a represa de Mairiporã. Olha que represa linda, olha a cor dessa água, pessoal. E aqui do outro lado da represa, olha que interessante, olha só isso aqui. Ali à esquerda parece ser um tobogã, tá vendo? Tá passando um rapaz ali, ó. Parece ser um tobogã, um escorregador que cai direto pra represa. Tem umas cadeiras ali pra tomar sol, muito bacana. Olha isso aqui, ó. Tem umas redes na água, que interessante. Chega mais perto aqui, ó. Ah, tem para aquelas pranchas de stand-up, né? Tem um caiaque ali, tem uma lanchinha aqui, tem dois rapazes ali, ó, tá vendo? Bom, pessoal, isso aqui parece um clube, né? Parece, mas vocês vão ver até o final do vídeo, vocês vão conhecer melhor isso aqui, né? É uma surpresa que eu tenho para vocês pro próximo vídeo, então fique até o final que vocês vão ter uma surpresa muito bacana, beleza? E aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é um barquinho, eles atravessam as pessoas, né, que vêm para cá, que vêm visitar esse local, atravessam aqui a represa com esse barquinho. Olha que interessante, bem os detalhes mesmo, né? E aqui, o que é isso? Peraí, chegar aqui tem um, parece um quiosquinho isso aqui? Chegar mais perto aqui para ver? Não, não acredito. Meu, é um casal numa rede, deitado na rede, olha que bacana. Rapaz, muito gostoso, olha só que paraíso, né? Que privilégio, na beira da represa, aqui de Mairiporã, um casal aqui deitado, na rede, muito gostoso, realmente um lugar maravilhoso, que fique até o final que vocês vão conhecer esse local, viu? Mas vamos lá, o nosso destino está para lá, né? Enquanto a gente não chega no destino, eu vou explorando aqui os locais, né, para mostrar para vocês como realmente detalhes. Olha só, que parece que é isso aqui, será que é outro clube? Tem aqui uns coqueiros, umas palmeiras, né? Olha que bonito, cara. Realmente eu adoro esse tipo de árvore na frente do... Olha só que bacana. Meu, aqui embaixo tem um campinho de futebol, uma piscina. Meu, mas a piscina tá... Eles cobriram a piscina com lona, tá vendo? Aqui embaixo parece ser uma lanchonete pequenininha. Ó, meu, eu acho que é aqui uma pousada. Pode ser. Mas tá vazio, né? Não sei. Pode ser, não sei. Se alguém souber o que é isso aí, põe aqui nos comentários. Passar por aqui, tomar cuidado. Opa! Rapaz, tem um fio aqui embaixo, tá vendo? Os fios enganam, ainda mais subindo o morro. A gente acha que tá alto, a hora que vai ver, tá beirando os fios. Olha só que tem várias chácaras, ó. Aqui, ó, do lado tem uma chácara, tem várias pedras aqui. Um lugar muito bonito realmente, né? Bem na serra. E aqui, ó, chegar perto aqui pra ver. É, meu, só o drone mesmo para proporcionar isso, né? Uma visão dessa, olha só, conhecendo realmente o escorregadorzinho aqui, uma piscina. Meu, aqui o rapaz está sossegado aqui. É uma chacrinha, né? Parece. Olha só, o pessoal faz um churrasquinho aí, muito bacana. Bom, pessoal, eu tenho algo importante para falar para você. Se você gosta dos meus vídeos e quer fazer parte destas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa,
Ou mesmo se você curte lugares turísticos, históricos e lugares abandonados, né? Que a minha outra paixão é filmar locais abandonados. E você quer conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para você agora. Se inscreva no canal para não perder mais nenhuma aventura. E com isso também você ajuda o canal a crescer, lógico. E assim eu vou chegar aqui, ó. Peraí. Rapaz, tem umas plantas bem diferentes aqui, tá vendo? Olha essa árvore. Parece que tá tudo enroscado os galhos, né? Então, pessoal, se inscreva aqui no canal para você não perder e faça parte dessas aventuras de FPV, beleza? Vamos continuar aqui subindo a colina, né? A ideia é subir até o topo lá para ver o que, que a gente acha do outro lado. Vocês vão amar, galera. Aqui parece que eu tô vendo ali umas plantações. Será que é eucalipto ali? Parece umas plantações. Vamos chegar mais perto aqui para ver. Ó, tem uma pedra aqui bem no meio aqui, ó. Olha que bacana, bem no meio da colina, umas pedras gigantes, né? E aqui no alto, vamos chegar mais perto aqui, subir, e a gente tem a visão do outro lado. Olha só, estamos aqui bem no alto da colina, aqui é Mairiporã, estamos em Mairiporã. Ali embaixo a gente já consegue ver a represa, tá vendo? Uma parte da represa, né? Rio Juqueri. Olha só que bacana, olha que linda ponte ali embaixo, olha que água linda, cara. Realmente muito bacana. No final vocês vão ver onde eu tô, pessoal. Apresento a você o Arautos do Evangelho. Lumen Prophetae, que significa em latim a luz do profeta. Arautos do Evangelho é uma associação internacional de fiéis de direito pontifício. Pessoal, está presente em 78 países, né? A Ordem dos Arautos do Evangelho. Ela tem a sua casa principal, a Basílica de Nossa Senhora do Rosário, né? Que é sediada também aqui nas imediações da Serra da Cantareira, né? Então, tem várias dessas construções aqui na Serra da Cantareira, aqui em Mairiporã. Ela foi fundada pelo Monsenhor João Scognamiglio Clá Dias, em 21 de setembro de 1999. E a aprovação e reconhecimento pela Igreja Católica se deu em 22 de fevereiro de 2001 pelo Papa João Paulo II, né? Um ano e cinco meses depois da fundação. Olha que lindo esse lugar. Você vê a represa de fundo? Olha que linda. E a cor da água lá embaixo? Estou surpreso ainda com a cor dessa água. Mas olha essas construções. Em 2009, né, ela foi elevada à condição de Sociedade de Vida Apostólica pelo Papa Bento XVI. Olha que bacana. E vamos começar aqui mostrando esse jardim. Olha só as figuras que você encontra no jardim, bem em frente ao Arautos, né? São várias figuras, cruzes. Tá vendo uma cruz ali, ó? Ali tem um símbolo medieval. Olha só que bacana. Um símbolo medieval. E aqui tem um pátio, né? Olha só que lindo esse pátio. Olha que lindo, realmente muito bonito. O lugar, assim, é um castelo, um palácio em cima da colina. O conjunto de edifícios, eles são erguidos com auxílio de doações, pessoal. E eles geralmente constroem esses verdadeiros palácios no alto de uma colina. O Arautos, ele é muito parecido com as ordens de cavalaria medievais, como os templários, os teutônicos, entre outros. Por isso que parece que saiu de um filme isso aqui, ó. Não parece que aqueles filmes medievais que a gente assiste... Meu, como pode? Eu um tempo atrás, eu não imaginava que podia existir tais construções aqui no Brasil. Isso aqui a gente só vê na Europa, né? A gente só vê esse tipo de construção na Europa. Os padres aqui, eles geralmente usam aquelas túnicas medievais, né? São uniformes de estilo militar medieval. Na túnica tem aquele desenho da Cruz de Santiago. Sabe aquele lá que a gente vê em filme? Olha que bacana fazer o torninho aqui, ó. Meu, parece que são quantos andares? Tem um andar lá embaixo, que é um andar alto, né? Você vê que é bem alto, né? Ó, e tem mais três andares em cima. Olha, você vê os detalhes aqui dos vitrais, tá vendo? As torres. E eu vou mostrar agora pra vocês umas fotos internas. Não desse, mas de todos os arautos que tem por aqui, ó. Só pra vocês terem uma ideia do tipo que é a construção interna desses arautos. Olha que lindo. Realmente muito bonito. Impressiona quando você chega no local, né? Como eu disse pra vocês, esse tipo de construção você geralmente vê na Europa, né? Aqueles palácios, né? E aqui no Brasil você consegue vir visitar. Você pode vir visitar aqui. Olha que bacana.
E também pode fazer doações, né? Ajudar também eles. É muito bacana, realmente eles têm um trabalho muito legal. Eu vou passar por aqui, ó. Uma curiosidade, eles têm o direito de responder direto ao Papa, concedido por decreto do próprio Vaticano. Olha que interessante, aqui embaixo tem uma outra torre, ó. Tá vendo uma torre ali, ó? E tem uma cruz embaixo. Parece aquelas torres de castelo, né? Outra curiosidade são os símbolos, né, que eles utilizam. Um deles é a chave de São Pedro. Então eles utilizam aquela chave de São Pedro como símbolo. Olha que bacana. E olha essa imagem. Olha que lindo, tá vendo? Bem de pertinho para vocês verem realmente os detalhes. Nesse local é feito seminários onde os alunos aprendem italiano, espanhol, hebraico, grego, com ensino médio e cursos superiores de filosofia, teologia, além de ciências da religião e canto gregoriano. Olha que bacana, galera. Muito bonito. Realmente um lugar lindo, né? Eu tinha que trazer aqui para vocês, aqui no pessoal que está sempre me pedindo para vir filmar, né, um Arautos, e hoje eu cumpri aqui. Eu sempre falei que um dia eu ia filmar e hoje eu cumpri, né, e trouxe para vocês. E agora eu vou mostrar para vocês essa outra região. Como eu disse para vocês no começo do vídeo, tem um local muito especial aqui que eu acabei conhecendo. Nesse passeio para poder filmar o Arautos, eu conheci um local e fomos autorizados a filmar esse local, que vai ser o próximo vídeo. Então, fique comigo até o final que vocês vão saber mais a respeito disso, tá? Olha só, vou descer aqui agora a serra, a parte da serra, você vê o lago lá embaixo, né? Olha lá, meu, que lindo, essa represa realmente é muito bonita, eu me surpreendi com a cor dessa represa. Pessoal, se vocês ainda não deixaram um like aqui no vídeo, se vocês gostaram, para agora o vídeo e deixa seu like, não esquece de deixar o like. Muita gente assiste o vídeo, mas acaba esquecendo de deixar o like. Isso é muito importante para nós que faz conteúdo aqui no YouTube, beleza? Ó, pessoal, esse aqui, ó, tá vendo? Esse daqui parece um clube, mas não é um clube. Esse local é um hotel, isso mesmo. Hotel 5 estrelas, vocês acreditam nisso? Olha só, e nós somos autorizados a filmar aqui dentro. Então eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo, tá, um pouco desse local. Olha só que bacana, tem piscinas, tá? Hoje tá o horário que eu vim, tá cedo, ó, não tem quase ninguém aqui. Eu acho que não tem ninguém, ó, tem ninguém aqui na piscina. Tem o barzinho da piscina aqui embaixo, vocês vão conhecer bem perto o barzinho da piscina, tá vendo? Olha só que bacana. Olha lá, tem um salva-vida lá, só tem um salva-vida aqui por enquanto. Vamos continuar, vamos embora. E eu visitei esse hotel, né? E vocês vão conhecer tudo aí dentro. Eu passei, vou mostrar para vocês todos aqui a parte de dentro desse hotel. E aqui, vamos atravessar a represa. Eu quero agradecer, pessoal, a todos os meus inscritos aí que estão sempre aí comentando aqui embaixo do vídeo. Eu fico muito feliz com o comentário de vocês, mas vocês também que não comentam, só de vocês visualizar, só de vocês gostarem do meu vídeo, só de vocês darem um like, eu já fico muito feliz, de coração mesmo, eu fico muito agradecido. É por vocês que eu faço esse tipo de vídeo, que eu viajo, que eu saio de casa para poder trazer conteúdos diferentes aqui para vocês. E se vocês tiverem alguma opinião em relação a vídeo, né, põe aqui embaixo, põe aqui, que a gente está sempre querendo inovar e trazer coisas novas para vocês. Opa, opa, que é isso? Tem uma família aqui embaixo, aqui, ó. Meu, o que a família está fazendo aqui? Rapaz, está no meio do... aqui, ó. Meu, será que eles vão nadar, cara? Acho que eles vieram para nadar, porque está um calor, cara, realmente um calor forte mesmo aqui. Vou passar por aqui, ó. E eu quero mostrar para vocês, vocês acham que acabaram? Acabou não. Olha só a torre dessa igreja aqui, vamos atravessar. Essa aqui é a igreja São Judas Tadeu. Olha que bacana. Vamos aproveitar, né, que mostramos já para vocês o Arautos. Agora eu quero mostrar um pouco dessa igreja. Parece uma igreja meio estilo gótica, né? Olha que bacana. Olha aqui por baixo, olha só que legal. Olha a cruz. Muito bacana fazer um torninho. Você vê lá de fundo a represa, né? Rio Juqueri. Você vê ali o monte ali. Meu, é muito bonito o local. Realmente tem muita mata nativa aqui, ó. Fazendo a voltinha, olha lá no topo, você vê as torres do Arautos. Olha que lindo fazer o torninho. Olha os detalhes desta igreja, muito bonita. Ali embaixo tem uma cruz, ó. A gente não consegue, não vou conseguir descer lá. Tem muito fio aqui, ó. Tem muito fio por aqui, tá? Mas olha só que bacana, um outro local também para poder vir visitar aqui,
Olha que legal. E eu estou, calma, calma, que vocês vão ver onde eu estou. Eu estou por aqui, peraí. Opa, que isso? Tem outra parte da represa aqui. Vamos lá. Já que estamos aqui, né? Vamos dar uma passadinha aqui para mostrar para vocês. Uma outra parte da represa. Será que é parte da represa também? Porque parece que não. Parece que estamos mais no alto aqui, ó. Não, parece que acaba ali, ó. Não, aqui acaba aqui. Rapaz, que será? Será que faz parte aí do rio Juqueri esse aqui? Vocês que conhecem aqui o local, põe aqui nos comentários. Será que faz parte? Porque parece que acaba aqui, ó. Ah, não. Ah, não, tem uma tubulação ali, ó. Tá vendo? Passa aqui pela tubulação, vai por baixo da ponte, ó. Aí, agora entendi. E aqui, galera, até todas essas imagens que vocês viram, todas elas, eu estava daqui, ó. Tá vendo? Lanchonete São Judas Tadeu, né? E estou aqui com os amigos, né? Christian, Ives Riboldi, né? Otávio, Wellington, Japadrone e Valdir. Tava a galera toda aqui comigo, né? Estava até agora fazendo voo, pessoal. Tô sentadinho debaixo da árvore lá, tá vendo? Aqui dando um tchauzinho. A Cristina tá do meu lado. Pessoal, fiquem aí. Tem um vloguinho dos bastidores da filmagem agora. Já é um começo para o próximo vídeo. Beleza? Até mais. Tchau, tchau. E aí, Christian? O que você achou aqui do voo? Cara, bacana? Lugar top, hein? Gostei. Lugar legal pra voar, né? Gostei. E você, Valdir, o que você achou do voo? O que você achou do nosso voo? Você não voou? Nossa, foi super legal! Bacana, né? E você, Ives? Top! O Ives foi o que mais voou aqui. Voou com a DJI toda. Que é o Wellington. Muito lindo o lugar, mano. É um tapete, parece um tapete, né? Eu contornando o bagulho assim, mó da hora. Poxa, cadê o sinal? Aí que eu me toquei que o Marcel tava na frente. E o Japa aqui, ó. O Japa é aqui, galera. Onde nós vamos, Japa? Lá no Cheiro de Mato. É Cheiro de Mato, o que é? Um hotel? O gerente de lá. Ah, o nome do hotel, é. Hotel? Esqueci aí. Só que eu deixo o carro aqui, ó. Vamos ver se consigo o barco pra nós ir pra lá. Tá falando sério? Sério, senão vai dar morro dele. Ah. Não, cara, imagina que o hotel, graças, olha só, graças a eu ter passado ali no hotel, o Japa conhece o dono, ligou e eles vão pegar nós de barco aqui e levar lá pra lá. Ah, ele vai pegar. Dois filmando, cara. Dois, três agora. Aqui deve ficar legal, né? A iluminação que aparece. Ele não filma, a gente filma ele. Ele é o que mais aparece nos vídeos, já viu? Ah, tá. Vai, Valdir, fala alguma coisa aí que você não voou até agora. Você vai voar? Sim, o negócio dele é vir com a gente, ele não quer saber de voar. Ele não quer saber eu de voar. Eu nunca vi, né? Velho. Não, mas é que eu... Por que eu mandou trazer esses dois aí, ó? Foi eles que trouxeram a gente, ó. Porque ele. Foi eles que trouxeram a gente. Foi eles que trouxeram a gente. Você tá publicando no TikTok agora, né? Agora é no TikTok. Você tem que ensinar a gente. Não, se eu vou. Marcel, vou de 15 minutos, o cara quer publicar em 15 segundos. 15 segundos. Peraí, o que você vai falar? Eu vou colocar o drone do Valdir na pista. Porque ele é meio distraído. Distraído? Distraído. Não, falei distraído. Você usou um outro termo aqui. Não. Distraído. Bocoió. Você. Primeira coisa, eu vou invadir um hotel. Aquele hotel. Ah, o que o cara veio falar que é proibido. O Cheiro de Mato. O hotel é Cheiro de Mato. É Cheiro de Mato? É Cheiro de Mato. Pode ter um cheiro aqui, ó. Cheiro de Mato? Ah, e é hotel lá? E você vai começar por lá. É um hotel 5 estrelas. E eles vão vir buscar nós aqui de barco aqui, ó. Pessoal, vocês não vão acreditar. Nós conseguimos autorização para filmar um hotel 5 estrelas aqui. Qual é o nome do hotel, Japa? Cheiro de Mato. Cheiro de Mato. Aí, o pessoal vai vir buscar nós aqui de barco, cara. Olha só que bacana. Nós vamos lá pro hotel. Que bacana, galera. Olha só que legal. Tava esperando a gente. Olha a água limpinha, cara. Olha isso. Boa tarde. Boa tarde. Bom? Beleza? Obrigado, viu?